Fala galera, beleza? Meu nome é Leonardo e eu sou editor do blog Que Golaço Futebol. Depois do nosso primeiro vídeo sobre a história dos clubes, decidimos dar continuidade à série. E hoje vamos falar de um clube também do interior do Paraná, da cidade de Paranavaí. A cidade está situada no noroeste do estado e tem cerca de 87 mil habitantes. E quem mora na cidade com certeza é apaixonada pelo clube local. O clube foi fundado dia 14 de março de 1946 com o nome de Paranavaí Futebol Club. Desde então vem mantendo a sua trajetória no futebol paranaense, conquistando ao longo de sua história vários títulos de expressão. O Atlético Clube de Paranavaí, também chamado de ACP ou Vermelhinho, é um dos clubes mais antigos do Paraná. Ele foi fundado por dois irmãos que vieram de Presidente Prudente, sendo que na época Paranavaí estava começando a se tornar cidade e ainda se chamava Fazenda Brasileira. Natal Francisco e José Francisco vieram de Presidente Prudente para conhecer a tão falada Fazenda Brasileira. Apaixonado por futebol, a primeira iniciativa de Natal Francisco foi falar com o administrador-geral da colônia sobre a possibilidade de conseguir um terreno para a construção de um campo de futebol. E foi aí que Natal Francisco foi até Curitiba e pediu ao governador da época a área onde hoje é a Praça dos Pioneiros na cidade. E assim foi construído o estádio Natal Francisco, que foi o primeiro estádio do ACP. O primeiro uniforme do ACP era azul e o clube ganhou a cor vermelha graças a um amistoso com o time do Rio de Janeiro. Porque para comemorar uma nova fase da cidade que crescia e se firmava no estado, os dirigentes do ACP, que tinham amizades no América Futebol Clube, convidaram o clube carioca para fazer um amistoso aqui em Paranavaí. O América aceitou e o ACP na época atuava com uma camisa branca com uma listra preta. Após a partida, foi sugerida a mudança de cor para o vermelho e o fundador Natal Francisco, como gratidão, aceitou a sugestão. O nome de Atlético Clube de Paranavaí se deu graças a um ex-prefeito da cidade, que sugeriu que o nome de Paranavaí Futebol Clube fosse mudado para Atlético Clube de Paranavaí em homenagem ao Atlético Paranaense. E o escudo do time é inspirado no do Santo. O escudo passou por mudanças até chegar no que é hoje. E graças ao Atlético Paranaense surgiu também o apelido de Vermelhinho do Fim da Linha. Porque quando começou o Campeonato Paranaense, em uma das primeiras partidas com o time da capital, o Atlético teve que vir jogar aqui na cidade de Paranavaí. E as estradas naquela época não eram muito boas. A melhor estrada ia até Maringá. Para chegar até a cidade tiveram muito trabalho. O Furacão perdeu a partida. Em uma entrevista o jogador disse: "O Atlético perdeu só porque jogamos no fim da linha." Assim surgiu o apelido de Vermelhinho do Fim da Linha. Durante algum tempo, o ACP disputou apenas competições amadoras. E foi a partir dos anos 60 que o clube começou a participar de competições profissionais. No início, essas competições eram disputadas por divisões por regiões. Existiam as divisões Norte, Sul e Norte Pioneiro. A primeira equipe profissional do ACP tinha como comandante o meia Ranulfo, que jogou no São Paulo e também na Seleção Brasileira na década de 50. Nesse ano, o Paranavaí foi o segundo colocado no Grupo Norte do Paranaense. Ele mandou os jogos do primeiro turno na cidade de Apucarana. E depois disso, o estádio Natal Francisco passou a ter as exigências da federação e pôde receber os jogos do Paranavaí aqui na cidade. Em 1965, passou a vigorar no Campeonato Paranaense a Lei do Acesso. E o campeonato começou a ser disputado em dois turnos com pontos corridos. E as equipes foram divididas em dois grupos, Sul e Norte. As seis melhores equipes disputariam a divisão principal em 1966 e os demais disputariam a divisão de acesso. O Grêmio Maringá foi o campeão da Série Norte, mas perdeu o título para o Ferroviário, que é o atual Paraná Clube. E o Atlético Clube de Paranavaí foi o oitavo colocado e teve que disputar a divisão de acesso em 1966. O ano de 1967 foi marcante para o clube pelo título da segunda divisão do Paranaense. O clube venceu o Guarapuava na final e disputaria a primeira divisão em 1968. Só que teve um pequeno problema. O ACP, como campeão, garantiu o direito de disputar a primeira divisão no ano seguinte. Só que o rebaixado da primeira divisão era o todo-poderoso Atlético Paranaense. E os cartolas do time da capital não aceitavam que o Atlético perdesse o posto para um time do interior do Paraná. E começaram assim a achar um meio para caçar o título do ACP. A solução foi a seguinte: o ACP disputaria a primeira divisão do Paranaense e o número de times aumentaria para que o Atlético Paranaense não caísse. O ano de 1983 foi marcado pelo bicampeonato da segunda divisão do Paranaense. O clube era dirigido na época por Benê Ataíde, que veio do exterior onde trabalhou no México e nos Estados Unidos. A decisão daquele ano foi contra o Iguaçu, e o ACP venceu dois dos três jogos e garantiu o título da segunda divisão. E nessa época, o time tinha outro estádio
no distrito de Sumaré, chamado de Estádio Municipal Natal Francisco, que teve que ser construído em 45 dias, pois o clube havia perdido o primeiro estádio por problemas financeiros. E o Paranavaí por duas vezes parou com o futebol devido aos problemas financeiros. Em 1977, o ACP perdeu todo o seu patrimônio e também o seu complexo esportivo. E de 1986 a 1989, também por problemas financeiros, e foi convidado a voltar em 1990 a disputar o Campeonato Paranaense, assim como aconteceu na década de 70. Bom, pessoal, nós podemos dizer que 1992 foi um excelente ano para o clube, com a construção do estádio regional Valdomiro Wagner, o Filipão, que é esse aqui de onde eu estou falando. O estádio tem capacidade para 25 mil espectadores, e ele foi inspirado no Coliseum de Los Angeles. A partida inaugural foi entre a seleção brasileira contra a Costa Rica, e o Brasil venceu por 4-2. O primeiro gol do estádio foi marcado por Raí, e mereceu até uma placa que está guardada até hoje na cidade. Bom, pessoal, uma curiosidade é que na época em que o estádio estava sendo construído, o prefeito da cidade, Rubens Felipe, colocou um outdoor gigante que dizia: "Em breve, futuras instalações do Estádio Municipal Felipão." Isso aí gerou um pouquinho de polêmica, porque o dinheiro para a construção do estádio não veio só de Paranavaí, e sim de toda a região, e o prefeito foi obrigado a tirar todas essas placas. Mas o nome Felipão acabou pegando, e por isso que o estádio hoje em dia é chamado de Felipão. E em 1997, mudou-se o nome do estádio para Estádio Municipal Valdomiro Wagner, em homenagem a um dos diretores e um dos caras mais apaixonados pelo clube. Além disso, em 1992, foi o ano que o ACP voltou à primeira divisão, se tornando tricampeão da divisão de acesso. Bom, o ACP durante a sua história veio sendo campeão da segunda divisão do Paranaense. E foi em 2003 que o clube teve a oportunidade de ser campeão da primeira divisão. O clube se classificou em primeiro no grupo B da primeira fase e avançou invicto até a final. O adversário da final era o Curitiba, e o primeiro jogo foi aqui em Paranavaí. O Curitiba começou vencendo por 2-0 e jogou um balde de água fria nos torcedores do ACP. Vai se movimentando o time de Curitiba, olha só, chegando, chute, na trave! Vai chegando no Pepo. Olha o Lima, riscou o chute. Gol! Lima pro Coritiba! Mas Maurício e Neizinho empataram para o clube de Paranavaí. No segundo tempo veio a reação do Vermelhinho, que tratou de empatar logo o jogo. Primeiro com Maurício na cobrança de escanteio aos 2 minutos. Pro ACP! E aos 10 minutos sobrou oportunismo para Neizinho. Alessio fez o passe de cabeça, Neizinho tocou e surpreendeu Fernando. Neizinho encostou em Marcel na disputa pela artilharia. Os dois têm 9 gols junto com o Thiago do Irati. E a decisão ficou para o segundo jogo no Couto Pereira. E o time da capital venceu por 2-0 e se tornou campeão paranaense de 2003. Os jogadores, direção e torcedores do ACP comemoraram muito a segunda colocação, mas mal sabiam eles o que viria para o clube 4 anos mais tarde. Bom, após a vice-colocação em 2003, o clube não conseguiu repetir o feito e avançar de fase. Foi assim nas 3 temporadas seguintes. E a temporada de 2007 começou com muitos problemas e a expectativa era de um péssimo campeonato. O clube conseguiu terminar a primeira fase entre os 8 classificados. E após uma derrota para o Cianorte na segunda fase, todos apostavam na eliminação do ACP. Mas a equipe venceu o Atlético Paranaense por 1-0 em Paranavaí e empatou em 0-0 na Arena da Baixada, e manteve a invencibilidade sobre as equipes da capital. A equipe terminou a segunda fase com mais 2 empates e teve que esperar um empate por 4-4 entre Atlético Paranaense e Cianorte para comemorar a classificação para a semifinal do Paranaense daquele ano. O adversário da semifinal era o Algoz de 2003, o Coritiba. E após uma virada histórica por 3-2 no Valdomiro Wagner e um empate por 1-1 no jogo de volta, o clube pôde comemorar a classificação para a grande final do Paranaense de 2007. Depois de eliminar o Coxa e passar invicto pelo Atlético Paranaense, a final seria contra outro time da capital, o tricolor da Vila Capanema, que chegava embalado por ter eliminado o Atlético Paranaense na semifinal. E no dia 29/4,
O ACP entrou no Valdomiro Wagner para o primeiro jogo da grande final do Paranaense de 2007. Apoiado por mais de 20 mil torcedores, o ACP foi para cima do Paraná em busca do título, para não bater na trave como em 2003. Aos 21 minutos do segundo tempo, o ACP teve uma falta perigosa próxima à área. Ali para o Thales, enfiou para o Léo Santos se passar, chegou João Paulo. Falta marcada ali na entrada da área do Paraná. Thales bateu com perfeição no canto do goleiro e fez explodir a torcida do Paranavaí. Cobrança de falta para o Paranavaí, está autorizado. Chute, a bola passou. Gol! Thales, camisa 11, abre o placar neste primeiro jogo da decisão do Paranaense 2007. O Vermelhinho lutou muito e venceu o primeiro jogo por 1-0 e precisava apenas de um empate na capital para ser campeão. Na outra semana, viajou para Curitiba para o segundo jogo da final, apoiado por mais de 3 mil torcedores, que levaram 10 ônibus para acompanhar o clube. E no segundo jogo da final, surgiu uma figura que ainda era desconhecida. O goleiro Vanderlei, que hoje atua no Santos, fez várias defesas para garantir o empate do ACP. O tempo parecia não passar para os torcedores do Vermelhinho, que acompanhavam o time pela televisão, nos bares da cidade, quanto em Curitiba. E estavam aflitos para que o jogo terminasse logo. E ao soar o apito final, o ACP se tornou campeão paranaense pela primeira vez na sua história. Os minutos de ansiedade, porque o jogo está para terminar, já estamos no acréscimo. É lá em Paranavaí, é aqui na Vila Capanema, é o clima do Vermelhinho. O ACP que está botando a mão na taça de campeão paranaense de 2007, título inédito. Acabou! O Anson ali na Cruz de Tomauri, que ele viu escrito ali do lado do gramado, acabou, acabou. Olha o juiz, levanta o braço! Está o título inédito de campeão paranaense de 2007. O Vermelhinho é campeão da festa da torcida do Atlético Clube Paranaense. Alguns jogadores lutaram tanto que ao final da partida não tinham forças nem para comemorar. De uma entrevista que eu fiz com o De Lázari depois do jogo, ele estava exausto. No gramado, ele deu uma entrevista deitado. Não tenho nem palavras, né, para demonstrar o que eu estou sentindo. Acho que nós demonstramos, chegamos aqui não por acaso. Os jogadores foram recebidos na cidade de Paranavaí com uma comemoração jamais vista. Eles chegaram à cidade em um carro de bombeiros. E a prefeitura de Paranavaí decretou feriado após a conquista. A cidade ficou completamente vermelha para receber os seus campeões. Sua camisa vermelha é renovar a emoção, vivendo seu passado de conquistas, de sangue, suor e coração, e mostrar que dentro do meu peito bate forte uma paixão que vai pulsando vermelho, vermelho, a ser meu canto. Viva o
Bom, pessoal, nós entrevistamos o seu Argel, que cuida aqui do estádio do Paranavaí, e ele contou um pouquinho pra gente de como foi a emoção do título paranaense de 2007. O título para nós em 2007 foi uma coisa, uma novidade, que a gente tinha chegado já semifinal, a final em 2003, né, quando perdemos, e acharíamos que nós não chegaríamos mais a uma final de campeonato. Mas quando em 2007 montamos um time bem franciscano, e o time foi ganhando corpo, foi crescendo durante o campeonato e foi vencendo. Aí a torcida se empolgou. Nós não tínhamos um jogo aqui que tinha menos de 7 mil torcedores no estádio. Todos jogos, tinha bastante. E isso, o time foi crescendo cada vez mais. Aí ganhamos o time da capital, ganhamos de todos os times da capital, né? E empatamos lá e ganhamos aqui em casa. Aí mostrou que nós tínhamos uma força muito grande. E daí, na final, nós fomos lá para Curitiba. E nós tínhamos um goleiro muito bom, que dava muita segurança para o nosso time, que era o Vanderlei, né? E hoje é jogador do Santos. E chegamos na capital e o time se apresentou muito bem. Perdemos o gol e o Vanderlei fez grandes defesas. E nós, como faltava 15 minutos para acabar o jogo, os caras já se entregaram, não achavam que tinha condições mais de fazer um gol no ACP. O Vanderlei estava muito bem naquela partida também. E fomos campeão dessa forma. Aí foi uma festa só, nós fomos para lá com 10 ônibus, né? Fizemos uma grande festa, paramos na estrada também, para jantar, fizemos uma grande festa e íamos aguardar o time chegar aqui no outro dia, às 9 horas da manhã. Aí a festa foi completa. O prefeito decretou feriado por 3 dias e foi só festa. Aí eles vieram aqui no estádio, apresentaram o troféu que ganharam, né? E deram autógrafo, tirou fotos, todo mundo. E nós temos hoje essa recordação aí. Coisa muito boa. Bom, depois do título nós pensamos. Agora o ACP vai se firmar e vai brigar novamente pelo título. Mas não foi bem assim. Os anos seguintes da conquista, o clube não conseguiu repetir o feito e passou por problemas financeiros. Até que em 2013, o Vermelhinho, campeão de 2007, foi rebaixado para a segunda divisão do Paranaense. E atualmente o clube disputa a segunda divisão e também as competições de base. Galera, o que o ACP representa na vida de vocês? O ACP representa uma oportunidade de crescer na vida, né? É um meio de a gente conseguir tudo que a gente sonhou. Eu acho que ser jogador de futebol, eu acho que aqui é um lugar que essa oportunidade eu posso conquistar através do ACP. O ACP vem representando muito para mim, vem evoluindo cada dia mais do que com o treinador de futebol. Aqui é um aprendizado para você chegar até o profissional. Uma boa oportunidade. Para os torcedores, resta apenas a esperança de reviver os tempos de glória do ACP. Bom, pessoal, esse foi mais uma História dos Clubes. E primeiramente eu queria agradecer ao pessoal de Paranavaí, que me recebeu super bem, conversou comigo, contou as histórias do título, contou as histórias do clube. Bom, eu queria agradecer também ao pessoal do Museu do ACP, ao Rafael Ávila, que recebeu a gente na casa dele e mostrou
toda a sua coleção de camisetas do ACP e também contou pra gente um pouco mais sobre o projeto deles. E também ao Renato Ávila, que ajudou a gente muito no roteiro. Se vocês têm alguma camiseta, história ou curiosidade do clube, eu vou estar deixando aqui embaixo o link do Facebook do museu para vocês estarem entrando em contato com eles, porque eles estão com um projeto muito bacana. Bom, pessoal, se você gostou do vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal. Se você viu algum jogo ou estava no título do ACP em 2007, deixa aqui nos comentários e também nos ajude a escolher qual será o próximo time a ser contada a história. Bom, pessoal, por hoje é só e até o próximo vídeo. Valeu!